Fala, galerinha, beleza? Hoje eu vou estar trazendo aqui um vídeo de Angry Bunnies. Eu ia trazer um vídeo de Gangstar Vegas, tá, galera? Mas daí eu resolvi trazer Angry Birds carregando. Bora lá. Deixa aqui um pouquinho o volume. Eu não sei como é que joga esse jogo, tá, galera? Eu jogava anteriormente. Uhul! Oh! Tá, né? Venci a base. Eu não acredito que eu baixei o primeiro jogo. Se foi, é uma versão atualizada. Ah, não é. Se eu não quiser dar zoom. Vai, se eu não quiser. Oh! Eu não quero dar zoom, jogo. Entenda isso. Entenda, jogo, que eu não quero dar zoom. Negócio aqui é... bagulho é... negócio é... Ei, liberando o passe. Uou! Galera, eu não jogava esse daqui, tá? Eu jogava o antigão. Que era a primeira versão desse. Sério, a primeira versão desse que eu jogava. Bem antigão mesmo. Pou! Ah, né? Nossa, é muito efetivo. Nossa. E o bomba tá se mostrando bastante efetivo. Eita! What? Uou. Tá, né, galera? Não era exatamente o Angry Birds que eu queria trazer, mas trouxe. Esse passo era horrível. Pra quebrar gelo. Ah, não. Eu não dividimos. Quero bolo. Quero bolo. Uhul! Ganhei 3 milhões por quebrar o bolão. Uou! Bolo de 2 andares. Só bora. Eita, pega o tamanho desse porco. Ó, se liga, se liga. Oh! Ele fica vermelho quando bate. Isso é bem legal. E eu passei. Passei. Pou! Aí espertou. Aí espertou. Galera, não era exatamente esse o Angry Birds que eu ia trazer pra vocês. Mas daí eu resolvi trazer, tá? Só que daí não vai ser... só vai ser esse episódio aqui mesmo. Depois eu vou instalar o que eu queria trazer, tá? Beleza? Eita porra! Beijo! Olha. Uou! Ah, não matei ninguém! Saco! Eu matei sim! Uau! Passei! É isso? Começa esse jogo. Que é isso? Infinito. What? Infinito? Fora. Pô, eu quero pegar esse bolo. Foi possível. Olha só. Ó, esse daqui, galera, ele rebate, ó. Pô, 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 pô. Tá bem, beleza. Uhul! Eita porra! Bicho do céu! E agora só falta olhar. Pou! Não, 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 não. Pega os bolos, pega os bolos. Não, pega os bolos. Please. Vai. Boa! Ah!
me zoando. Você tá me zoando. Olha o que tem ali em cima. Vi isso agora, sério. Não. Uhul! Planejado, galera. Planejado. Nice. Depende dos dois bolinhos. Esse bolinho aqui, ó. Pois é, não deu. Uhul! Tá me zoando, né, jogo? Uau! Oh, Beto! Eita porra! Ah, eu queria pegar o bolo. Agora passei. Uou, infinito. Tá bom! Você é monstrão mesmo. Oh, eu vou usar esse negócio aqui com aquele carinha ali, ó. O grandão. Oh. Eita porra! Não. Ah! Eu queria usar com o grandão. Eu vou usar com o grandão. Vocês. Oh. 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 Tá, galera, bora lá. Usar com o grandão. Olha o tamanho. Ficou gigante. E ainda peguei o bolo, bonito. Galera, não é definitivamente esse Angry que eu ia trazer, tá? Eu vou trazer outro. Tirinho. Uou. Eita porra. Eu toquei muito pra cima. Shit. Ou não. Pum. Eu quero pegar ela lá. Já com sucesso. Terminar com fogo de artifício. Uau. Uou. Meu Deus! Vou passar sem nenhum passo? Né? Ainda vou pegar o bolo. Eita. Não fez cócega assim. Você acha que fez cócega? Carlos Henrique da Silva do Monte. Uou. Você acha que isso fez alguma coisa com esses pássaros? Galera, meu nome não é Carlos Henrique da Silva de Monte, tá? Tá fora! Eita. Eita, eu acho que eu peguei o Angry Bird certo, hein, galera? Só acho mesmo. Uau. E galera, eu não sabia que isso daqui já estava passando, não, tá? Uau! Peguei uns bolos ainda. Galera, eu acho que esse daqui literalmente é o Angry Birds que eu queria trazer. Sério. Vamos ver se é o Angry Birds que eu queria trazer. Mas, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero ter gostado. Se gostou, deixe seu like aí embaixo. Se inscreva no canal caso não for inscrito. Escreva nos comentários o que você achou. E é nóis, falou, galerinha!